Hoje, Delegacia de Mulheres. Um casamento em crise. Toda hora ele arranja um motivo pra bater na minha mão. Um segredo do passado impedindo uma mulher de se defender. A senhora tem que registrar essa queixa. Eu não posso. Um ato de amor. Participação Everton de Castro, Denise Bandeira e Renata Castro Barbosa. Delegacia de Mulheres. Hoje, depois de Rainha da Sucata. A Globo 90 é nota 100.